Transmuta é uma marca autoral de upcycling que a Yasmin e eu fazemos aqui em Curitiba. A gente faz roupas utilizando a ferramenta do upcycling, que é fazer roupas a partir de roupas. Por exemplo, duas calças jeans sem uso, a gente transforma numa jaqueta. Um vestido de festa, a gente faz uma bomber. Desde que eu comecei a costurar, desde que eu comecei a me interessar por moda, que faz alguns anos atrás, eu também já fazia upcycling. Eu não sabia que eu tava fazendo upcycling, mas eu transformava minhas roupas pra mim e eu sempre achei isso muito interessante, esse caminho da moda mais sustentável. Eu vim morar em Curitiba com a minha tia. Ela era amiga do gerente do Lucas, lá no Hugo Boss. E o Lucas resolveu que ia sair do Hugo Boss, começar uma coisa dele, que ia abrir uma ateliê de upcycling, e acabou comentando com a minha tia sobre isso. E ela comentou comigo. E daí, quando ela comentou comigo na hora, eu já mandei uma mensagem pro Lucas. E quando a gente sentou pra conversar, foi uma conexão muito incrível que a gente teve, assim. Dessa primeira conversa, nós viramos sócios, viramos amigos e agora, um ano depois, estamos aqui com a Transmuta desse jeito. O mundo tá cheio de roupas, muitas roupas. Existem estudos que estimam que se a gente parasse de produzir roupas hoje, a humanidade ia conseguir se vestir para os próximos 300 anos. Então, a gente vê que o upcycling é necessário, sim. A gente olha para a peça, vê a quantidade de tecido que a gente tem disponível, vê o tipo de tecido que ele é e tenta, a partir disso, otimizar ele ao máximo, dar a melhor vida que ele possa ter, assim. Isso quando a gente cria para o nosso acervo. E a gente tem um serviço que é a transmutação, que são as transmutações sob encomenda. A gente conversa com o cliente, e a gente propõe, faz um orçamento com propostas de transmutação, com desenhos, croquis, o que essa peça pode virar. Teve cliente que quis transmutar uma camisa que era do pai que faleceu, a gente fez uma blusa para ela, teve vestido de noiva. Com todas as nossas peças, a gente toma um cuidado extremo nos acabamentos internos. É aquela coisa de você poder usar a peça do avesso se você quiser, né? Então, não é porque é upcycling que é algo relaxado, não é porque é upcycling que você tá usando uma peça que é velha, que é uma peça que vai estar poída, que é uma peça que deveria estar sendo jogada fora. E, na verdade, é o oposto disso, né? A gente recebeu o convite. O convite para ir na reunião que eles apresentam o projeto do ID para as marcas. E chegando lá, eles explicaram tudo, a gente só foi se olhando e nesse se olhando a gente já foi entendendo, né? que era isso que estava faltando, era o próximo passo que a gente precisava dar, assim. A gente quer passar com o desfile o que a gente já passa com a marca, na verdade. A forma que as pessoas veem o consumo, a forma como as pessoas olham para o seu guarda-roupa e que elas consigam ver no upcycling uma alternativa para todo esse consumo desenfreado que está acontecendo e toda essa produção em larga escala que está machucando tanto o nosso planeta. Que dá para você ter uma peça de desejo, uma peça muito atraente aos olhos, com um design único e super exclusivo, às vezes com coisas que você já tem no seu guarda-roupa. Queremos que tenha cada vez mais marca de upcycling por aí. A gente gosta de falar que nosso método que a gente utiliza, que a gente está desenvolvendo, não é nosso, é pro mundo. A gente faz isso para ajudar a resolver esse problema da imensa quantidade de roupa sendo descartada no mundo. Porque nós sozinhos não vamos conseguir resolver isso. A gente fez agora, estamos numa turma e uma turma já acabou no nosso primeiro laboratório de transmutação, que a gente ensinou os nossos métodos de trabalho para quem quiser aprender. Vão rolar mais laboratórios também. Então essa coisa de disseminar o nosso conhecimento também está dentro dos nossos objetivos. Ideais. Como marca.